We'll be right back.
do Renatinho. Só fez um toquinho de lado, sofreu falta o Renatinho. Lá vai Alemão, entra o São Paulo pela área do adversário, a cabeçada e gol. Agora sim ele entrega. Vamos ver se sai a finalização. Alemão, Alemão bateu. Lá dentro. Gol! É do São Paulo! Aí a galera se isolou. Pelo São Paulo, futebol de Brasil, o telespectador decidindo a Copa São Paulo. Gol!